Este causo que conto agora veio do tempo de outrora, pois nos tempos de antigamente não havia os confortos para toda a gente. Os índios e chinas eram criados meio que abagualados, porque já era de necessidade, por vezes, ser forte ou bruto e jamais ser covarde. Havia um certo amaro, gil que não é raro, pecuarista de São Chico em cima da serra, homem guapo daquela terra. Certa feita teria ido até a cidade, ouvido Heronte, por verdade, que seu amaro ficou maravilhado e dou fé, porque jamais havia experimentado tal do picolé. O gelado ainda era novidade, pouca gente conhecia. Amaro comeu por ali uma meia dúzia, mas lembrou da gurizada, mandou embrulhar mais duas dúzias pra levar pra criançada. Naquele tempo se cortava a distância cavalito pelas bibocas, outras vezes de carreta ou charrete pras seu amaro montou numa mula baia de marcha troteada, saiu batendo casco no rumo da encruzilhada. Quando chegou no pago era noite, acordou a gurizada, contou do presente pra deixar a boca gelada. Dizia que era coisa especial, muito adocicada. Mas quando abriu o embrulho, no pesoelo melado e o barulho, só enxergou duas dúzias de palito. Pelo grande, deu-lhe um grito.